Olá, signo de Aquário. E aí, como vocês estão? Espero que vocês estejam muito mais do que bem. Sejam bem-vindos a mais um vídeo por aqui. E se você ainda não me conhece, caiu do nada aqui no canal, eu sou Beta Gonçalves, muito prazer. Já convido você a se inscrever aqui, a vir fazer parte dessa luz. E não se esqueçam do like, o like de vocês super ajuda, super fortalece e eu serei imensamente grata. Hoje tem leitura intuitiva geral para a vida amorosa. E está valendo para você que tem Sol, Lua, Ascendente, Júpiter ou Vênus no signo de Aquário, tá? Não se esqueçam que é uma leitura geral, não vai ressoar com todos. Pegue para você somente aquilo que você sente que se encaixa no seu momento, na sua realidade, tá? Para quem quer atendimento particular, tem as informações aí na descrição do vídeo. Sentiu no coração, deixe seu nome para oração. Vamos lá então, respirando fundo, mentalizando coisas boas, signo de Aquário, para quem tem Sol, Lua, Ascendente, Júpiter ou Vênus, gratidão, a espiritualidade, campo afetivo, signo de Aquário, e nós temos aqui a chave também, a nuvem, a lua, a casa, energia do número 4. Olha, resoluções, soluções que se aproximam aqui. Alguém precisando sair dessa dúvida com relação a algo, com relação a alguém, alguma situação onde eu me sinto no escuro. E eu preciso sair dessa escuridão. Usar a sua intuição para sair dessa escuridão, dessa dúvida, né, Aquário? Porque você, ao mesmo tempo, o que eu vejo? Você pode estar, são aquarianos, um grupo de aquarianos, né, que está saindo, se sente já tendo uma clareza com relação a alguma coisa, porque essa nuvem eu já vejo ela ir embora. É alguém que quanto mais está desapegando de algo, mais sente que essa nuvem está indo embora, né? Então aqui fala desta nova fase de confiança, ou alguém que eu estou conhecendo e é alguém de confiança, é uma pessoa que me passa essa segurança, é uma pessoa próspera, uma pessoa romântica, envolvente, né? Então eu tô desapegando, tô saindo de alguma situação, estou tendo uma clareza e estou vivendo uma nova fase. Ou alguns que vão precisar sair dessa instabilidade emocional. Tem alguma confusão aqui, mental, sabe? Alguma coisa que não está clara. O que eu vejo é um momento de superação. Ou eu tô superando alguma coisa para viver essa relação, né? E nós temos aqui, ó, a rainha de paus, nós temos número 7, tem a serpente e tem esse novo relacionamento. Gente, alguns capricornianos estão nesse momento onde vocês estão finalizando alguma coisa. Eu tô finalizando um relacionamento, lidando com uma pessoa muito sem escrúpulos, uma pessoa aqui que não é de confiança. Pode ser você resolvendo alguma coisa com esse passado. A leitura traz essa mensagem, escuta a sua intuição com relação a algo ou alguém. Porque pode ter alguém retornando com essa falsa proposta, porque aqui também mostra alguém retornando, só que a leitura fala, vai depender de você agora. Tem alguém chegando e eu preciso saber agir. Olha só, nós temos o chicote. Se eu for impulsivo aqui, ó, eu vou fazer a escolha agora. Se eu quero essa libertação, se eu quero essa libertação, porque eu preciso resolver essa situação, mas de qualquer forma eu vejo algo sendo finalizado, gente.
Alguém tá saindo desse período onde eu não tô conseguindo ter uma clareza, onde eu tô confusa, eu não sei o que eu quero. Pode ser alguém com dúvida, né? Alguém aqui sendo impulsivo, mas o caixão fala do fim, ó, de uma situação e o início de um amor, de um relacionamento, de uma união. Para alguns aquarianos isso vai se encaixar na vida profissional, né? Que pode ser um novo início. É um momento de renovação aí para vocês, que pode se encaixar assim na vida profissional para alguns, tá? Estamos falando aí de campo afetivo, mas a espiritualidade usa de várias formas para se comunicar com a gente, né? Está tudo ligado. Então, é a libertação aqui, tá? Tô me permitindo viver novas experiências aqui. Tinha realmente alguém muito imaturo, alguns capricornianos lidando com essa pessoa imatura, porque aqui mostra essa pessoa impulsiva aqui, né? Alguém que pronto fiz, pronto falei. Então, aqui pode haver uma situação de caos, se eu não me posicionar, se eu não sair dessa dúvida. Claramente vejo algum aquariano, tá? Aquarianos que estão nessa dúvida, ou você está lidando com alguém que está nessa dúvida, mas tem alguém que está nessa confusão, que está nessa escuridão, e também tem alguém saindo disso. Tá? Quem está nessa dúvida vai sair dessa dúvida. A sua intuição ela vai confirmar algo. Então, gente, adaptem na realidade de vocês, porque pode ser nas relações aí, no geral, pode ser alguém da família, no trabalho. Tem algo aqui que vai ser mostrado, tá? Para alguns, alguma coisa vai ficar clara e você vai se posicionar. Você tá indo para um momento novo, é uma nova fase. Então, essa nuvem, ela vai embora, ela tá passando, e de qualquer forma, vejo os aquarianos, nossa, tô com Capricórnio na cabeça, gente, aquarianos que tem aspectos fortes aí no mapa astral, no signo de Capricórnio. Olha aí. Alguma coisa aqui, ó, afetando a saúde de vocês, afetando o corpo físico. Tem uma cobra aí, hein? Viu? Essa pessoa trazendo essa tristeza para sua vida. O caixão tá falando de algo que precisa ser encerrado ou vai ser encerrado porque tá trazendo muita tristeza para vocês ou para alguém. É o encerramento de um ciclo. Alguém aqui precisa ser muito firme. Também vejo isso. Essa tristeza... Eu falei que tinha alguém que não tá numa confusão mental. Sabe quando eu não tô... É dúvida sobre alguém. Gente, se é dúvida sobre alguém, você vai descobrir, você vai ter essa clareza. Para alguns é um homem aqui, essa energia. Nós temos os pretos velhos aqui, ó, ajudando vocês, hein? Olha aí, abre espaço para essa conexão divina com os pretos velhos, trazendo paz e harmonia agora para alguma situação. Aqui fala de um período de positividade, você vai conseguir sair dessa tristeza, é aquilo que eu falei sobre sair da escuridão, tá? Vai ficar tudo claro. Mas eu preciso saber agir aqui. Trazer uma positividade para essa situação. Vai ter uma mudança aqui. Tem a ver com esse homem, essa mudança, gente. É uma situação que vai ter uma grande... A leitura fala, esteja positivo. Ó, porque é o fim de alguma coisa mesmo. Olha aí, viu? Eu tô falando, olha essa cobra aqui. Não é à toa. Tem alguém agindo nas suas costas e você vai descobrir, ou você já descobriu. Tá? Então, tem algo lindo aqui. Eu tô vendo, ó. Né? A casa confirma. É algo que traz estabilidade, é algo bom, é algo novo, Aquário. Né? Que você tá vivendo, que você vai viver.
É uma fase maravilhosa para alguns aquarianos, então mantenha-se na positividade e mantenha-se em silêncio. Silêncio é ouro agora, porque aqui estamos falando de alguém que não é verdadeiro, realmente o início da leitura já estava mostrando aqui, né? Talvez eu não esteja enxergando, mas eu vou estar confirmando através da minha intuição. A Lua está falando do seu poder intuitivo. E tem a finalização, alguma coisa que tem uma mudança, tem uma reviravolta. Por isso que a leitura fala, você traga essa positividade para sua vida. Para alguns é hora de sair da dúvida, é hora de fazer alguma escolha, um momento de escolha para alguns aquarianos, tá? Porque é também algo que está afetando a sua família. Tem mudanças, alguns aquarianos estão fazendo mudanças aí dentro da família, né? É uma porta que se abre aqui. Muitas alegrias aqui na família, porque algumas coisas eu deixei ir, tá? Uma mudança de consciência acontecendo aí, né? Com os aquarianos. E estamos falando de justiça divina igual, viu? Com relação a algo ou alguém. Mas que eles precisam saber, os aquarianos, do campo afetivo. Era alguém, ó, mostra claramente. Um homem, eu falei, essa situação tem a ver com um homem. E uma mulher, uma pessoa duvidosa, uma pessoa querendo competir com você, aquário. Pode ser alguém querendo competir com você na vida profissional também, no trabalho, não sei. Né? Essa rivalidade aqui. Alguém que estava escondendo algo de você. É uma disputa. Nossa, gente, para alguns é uma disputa na sua vida pessoal, mas você tá se libertando disso aqui, ó. É algo bem sério isso aqui, tá? Para alguns é pesado e já estava afetando mesmo, tá? Ou está afetando a sua saúde. Então, a leitura fala, saiba agir agora, viu? Não conte aí seus planos. Não... Se você está em um relacionamento, tá? É alguém de olho em alguém que... né? Em algum parceiro seu. É dúvida aqui. Por isso que aqui iniciamos com essa nuvem, tá? Me sinto no escuro com relação a essa pessoa. Pode ser que eu estou já desconfiando, a sua intuição tá gritando, mas vem, de qualquer forma, vem confirmação, tá? Como eles estão se sentindo agora e as orientações. É assim, ó, é porque vocês estão nesse momento de destaque, usando bastante a comunicação, né, de troca, as pessoas procurando vocês estão fazendo novas conexões, conhecendo novas pessoas, tá? Novos lugares, você tá se abrindo para mudanças, né? Tô buscando uma motivação, um ânimo. Outros estão aí acelerados, empolgados com alguma mudança que estão fazendo. É alguma conquista. Para alguns aqui é materialização, tem a ver com casa, coisas novas aí. Se vocês estão movimentando, tá? A vida social de vocês estão nesse movimento aqui, né? Tem conquista, tô fazendo uma viagem, é esse momento onde eu tô sobre as relações públicas, algo em uma outra cidade. Alguns aqui tentando motivar alguém. Sabe, eu tô num relacionamento, tô tentando motivar alguém. E aí parece que eu não consigo motivar essa pessoa. E eu tô fazendo... Essa pessoa não está no mesmo ritmo que você e você tá fazendo uma mudança radical, tá? Alguns aquarianos vivendo isso. Aqui tem alguém, aquarianos que estão conhecendo alguém, uma pessoa do elemento... Ou já conheceram do elemento terra.
Tem alguém chegando, pessoa do elemento terra, touro, capricórnio, virgem. É uma conexão intensa. Nossa, gente, olha aí. Ah, mas você ainda ficou aqui equilibrando alguma coisa, tentando entender alguma coisa, é aquilo que eu falei. Ah, mas não, gente, isso aqui é algo muito bom, hein? Isso aqui é um casal, é um casal assim, que se destaca, tá? Chamando muita atenção aqui. Nossa, gente, dá uma olhadinha na leitura de Capricórnio, vida amorosa, porque pode ter mensagem pra vocês, hein? Né? Ou até mesmo a última leitura de Capricórnio, Aquário, tá muito forte aqui essa energia do elemento terra. Então, tem essa pessoa chegando e você construindo algo com essa pessoa. Alguns vão estar fazendo alguma viagem, por isso que mostrou essa figura masculina, né? Tem essa energia aqui, essa energia masculina, mas tem alguém aqui que pode ser essa pessoa te convidando para essa viagem. Vocês estão fazendo alguma mudança. Um casal fazendo uma mudança. Você tá aqui se libertando, né, de alguém que, olha, não tava na mesma vibe que você. Eu tava adiando, ó, uma mudança e agora tem a ver com esse passado aqui. Mas eu tô muita coragem agora para se posicionar. Alguém aqui tem que decidir o que quer. Tô numa luta interna. Preciso de coragem para resolver isso aqui, ó. O cavaleiro fala que tá na hora de seguir em frente. O carro também, é hora de fazer essa mudança. Sabe, é uma energia bem presente. Então, tem aquarianos. Alguns aquarianos já fizeram essa mudança. Tá? Mudança de cidade, você e o seu parceiro. Ou você tá conhecendo também alguém. Conheceu alguém nessa viagem. Mas tem alguma coisa aqui, gente, que tem a ver com uma... Sabe, a coisa acho que não ia pra frente porque tem alguém controlador, alguém muito possessivo aqui. Por isso que tem aquarianos que estão, ó, vivendo esse momento de liberdade, né? Lembra que eu falei que tinha alguma coisa... Nossa, gente, mexendo muito com vocês. Tem alguém que sabe o que quer, né? E tá, ó. Eu estou partindo aqui. Tô indo embora, não quero mais, ó. E tem algum aquariano aí, um grupo de aquarianos fazendo mudança. Não é mudança pouca, não. Uma mudança radical aí rolando na vida de vocês, tá? Gente, tinha aqui, ó, uma pessoa intrigueira, viu? Nossa, vem grande descoberta. Você vai descobrir quem era essa pessoa que ficava fazendo intriga, tá? Alguém que tentando entrar na cabeça de alguém. É isso que a leitura tava me mostrando aqui. Tá? Porque eu tava disputando algo, justamente porque saiu o quê, gente? Aquário, nada mais, nada menos do que a carta do Sol. Então, de alguma forma, você tá se destacando demais, tá? Você tá... Para alguns aqui, ó, eu vejo muito destaque. Essa mudança que vocês estão fazendo, não sei o que é que vocês estão fazendo, mas vocês estão, assim, com esse brilho, né? Então, se fortaleça espiritualmente. Alguém que não tem aí esse brilho, né? Alguém aqui que enxergou em você todo esse brilho e veio nessa tentativa de tentar aí te prejudicar. Mas você vai saber. Olha, esses afastamentos aqui que eu tô vendo são os aquarianos. Nossa, como...
A energia de Capricórnio tá muito presente. Os aquarianos saindo de lugares porque você sente que aqui não tinha uma verdade. Ou um lugar, ó, tava te trazendo muita tristeza isso aqui. Uma notícia chegando muito... Aí, gente, ixi, confirmou. Confirmou. Vai ter um acordo, uma mudança. Você vai estar descobrindo, você vai estar sabendo alguma coisa aqui sobre essa pessoa, ó. Tava trazendo desgaste para sua vida, para alguns essa pessoa trazendo desgaste pro seu relacionamento. Isso aqui acontecendo logo, viu? Vai chegar para vocês, sobre a sua vida pessoal. E depois disso, ó, caminhos abertos. Alguns estão vivendo... Olha, vocês estão vivendo um momento muito próspero depois do afastamento de alguém aí. Nossa. Ó, a leitura fala de méritos, viu? Grande aprendizado. Vocês estão fazendo muito... Eu vejo vocês fazendo viagens aqui, né? A espiritualidade maior tá agindo, tá? Ó. A espiritualidade maior agindo aqui, nessa situação. Que incrível, hein? Aqui eu vejo que vocês... estou falando com aquarianos que são pessoas aqui que, sabe, existe essa beleza em você, né? Uma beleza interior que a gente consegue ver no exterior quando olha para vocês. Então, é lindo, né? Existe essa coisa de estar chamando muito atenção, né? Aquarianos atraentes, é isso, muito atraentes, e vocês estão em um momento próspero, tá? Tô falando com um grupo de aquarianos que estão em um momento próspero, de novos inícios, acordos, parcerias, vocês estão nesse movimento aqui, né? É um momento onde você sente aí os caminhos abertos, né? Os caminhos estão abertos. É isso mesmo. Olha aí, a paz e alegrias no mundo dos sentimentos, na família, tá? Use a sua intuição, ó, para qualquer mudança que você tá querendo fazer aí na sua vida pessoal, nas relações, na sua casa, ou vocês vão estar fazendo. Mas, gente, aqui, ó, escute aquilo que existe mais verdadeiro em você. A sua criança interior aqui, ó, que vai dar muito certo, tá? Vejo grandes alegrias, grandes realizações, vejo vocês indo em direção a esse sucesso, tá, gente? Sucesso em todos os sentidos, né? Sucesso naquilo que eu quero realizar, em tudo aquilo que eu quero fazer. Alegrias também, vejo muitas alegrias, vocês comemorando coisas junto com a família, né? Ou com pessoas que você considera da família, com quem você tem aí uma ótima relação, tá? Mas é isso então, as mensagens importantes aí para o seu momento de vida. Muita luz em seus caminhos. Gratidão, gratidão, gratidão. Receba meu abraço, deixe seus comentários aí, conte-me tudo, não me esconda nada. Luz, luz, luz.